talvez seja hora de dizer sim às drogas, porque não, a gente já disse e não deu certo, né? Então, quem sabe, tá na hora da gente dizer sim, talvez, quem quiser também, quem não quiser não precisa. Cultivar sua própria medicina, cultivar o seu próprio remédio, no mesmo dia que também a dona Cleusa, que na verdade o Ricardo, o seu companheiro, que cultiva o remédio para o seu filho, também foi preso, e numa violência assim sem tamanho. E a gente está aqui nesse festival, no Festival Híbrido, no momento de celebração da indústria da cannabis, tantos avanços em relação ao uso medicinal da cannabis, regulamentação, mas isso acontecendo em paralelo, então nunca é uma festa por completo. Tem família de pacientes que produzem medicina para o próprio filho, sendo presos com habeas corpus. Olha, eu acho uma vergonha o governo ainda gastar recurso prendendo jardineiro. É que não faz sentido prender uma mãe que estava proporcionando cannabis medicinal para melhorar a saúde de seu filho. Basta! A gente não pode mais aceitar e tolerar encarceramento de pessoas que cultivam, porque cultivador não é traficante. Infelizmente, né, o cultivo ele ainda está numa zona cinza da legislação. Enquanto a planta não for livre, né, a gente não legalizar a maconha no Brasil, a gente vai ficar refém dessas interpretações jurídicas, né, na mão de quem está no poder naquele momento, né, dependendo de onde você mora, quanto dinheiro você tem, qual advogado que você pode pagar. Então, é por isso que a nossa luta é pela legalização, pela liberdade da planta. Através da criminalidade, através dos noticiários mostrando operações policiais. Então a nossa ideia aqui é mostrar outras narrativas sobre a planta. Quando a gente traz uma história de uma criança que tem autismo, utiliza a planta e consegue voltar a frequentar a escola, consegue brincar com os amigos, a gente está apresentando a planta de uma outra forma, sobre outro ponto de vista, que consiga quebrar esses preconceitos, né? Que consiga apresentar todo o potencial que ela possui de uma outra forma, que não essa forma violenta na ponta do fuzil ou no policial fazendo uma apreensão. A gente trabalha com livros, trazendo informação sobre cannabis. A proibição da planta evitou que a gente pesquisasse e evitou que a gente aprendesse mais sobre o potencial e toda a complexidade da planta. Então, agora com a proibição chegando no final, em muitos países, em muitos lugares, a gente consegue resgatar todo o conhecimento que a humanidade já tem sobre essa planta e quebrar os preconceitos que existem e que nasceram por conta da proibição. A droga que tirou minha visão é vendida e comercializada facilmente e livre acesso para qualquer um, inclusive o primeiro contato normalmente é dentro de casa, né? Então, se a gente quer fazer um combate às drogas, por que não fechar a Ambev? Por que não fechar a Philip Morris? Né? A gente tem muitos mais registros de o que é prejudicial para a saúde, falando de indústria, do que uma semente que você joga na terra, ela nem sabe que o nome é maconha, ela só cresce. Eu era ilustrador digital, essa cigana é um retrato do que eu desenhava, né? Fiz com 19 anos, levei no tatuador. Só que eu fui um cara muito imprudente, né? Quando a gente fala de drogas, eu posso falar assumidamente que eu sou um ex-noia de refrigerante. Tomava de 4 a 6 litros de refrigerante por dia. Né? E foi, de certa maneira, uma droga que potencializou muito na perda, né, do que as pessoas chamam de visão, mas hoje eu vejo que foi só um detalhe. A cannabis, eu na verdade conheci ela na minha adolescência, acredito que como a maioria dos brasileiros, né, no uso adulto, fumado, e faz 3 anos que eu conheci através, né, desse meu trabalho chamado Blind Bees, as abelhas cegas, trabalhando nos eventos, nos shows, me chegaram e fizeram a seguinte pergunta: você quer um cão guia? Eu falei, why,
quero. E você já conhece a medicina canábica? Eu só de ouvir falar, né? E foi quando me deram o primeiro contato com óleo, né? Passei por médicos, peguei a prescrição e comecei a fazer o tratamento. Nisso eu comecei a sentir no meu dia todo um trabalho, né? Como eu falo, a visão é um detalhe, mas a diabetes, ansiedade, depressão, estresse, insônia, as dores neuropáticas também, tenho, né, neurologia diabética, tenho problemas de disfunção renal também. E depois que eu comecei a fazer o uso do óleo na minha vida, né, agregar mais essa terapia, essa medicina que veio da terra, cresceu como uma semente, hoje eu posso falar que, assim, não que meus problemas se solucionaram, mas pelo menos eu tenho dignidade de não viver com dor. Pô, irmão, eu sou uma das primeiras pessoas pretas a colocarem a cara com constância na internet pra falar sobre drogas. Na vela. E muito por conta dessa perseguição, tá ligado? As pessoas pretas, elas já nascem entendendo que falar sobre drogas pra ela é diferente de pessoas brancas. A gente já é perseguido, independente de ser usuário, independente de ter algum contato, né? Nós somos o estereótipo que é caçado pela polícia nas ruas. Então, assim, já sofri e sofro bastante. Ainda bem que há pequenos passos, estamos evoluindo nesse sentido e algumas empresas já entendem a importância de terem pessoas pretas nesses espaços. Inclusive, eu venho com o apoio de algumas empresas também. E é uma consciência que está se criando, que a gente está fazendo desde o começo dessa luta, tá ligado? Até o momento que eu entrei, e não vai parar agora até a gente chegar pelo menos ao patamar de dignidade e justiça social, né, irmão? E é muito complicado ver que cada vez mais cultivadores e apenas pessoas que, jardineiros, que plantam uma planta para fazer seu cultivo, para fazer seu remédio, cada vez estão sendo encarceradas. Isso é um absurdo, é só uma planta. Ou seja, mano, é um absurdo que a gente está vivendo isso ainda em 23, com vários H6 sendo lançados, com várias questões que a maconha já é considerada um bem para salvar a vida de muitas pessoas e outras pessoas sendo presas por apenas plantar o seu remédio. E a indústria farmacêutica, sempre, né? Baseado no cotidiano. Surpreende o total de zero pessoas, porque o Estado, não é de hoje que ele fez essa escolha de nos matar, nos punir, nos encarcerar e usa a maconha e as drogas como desculpa, cara. Se você for ver historicamente, já tem registros de que os nossos antepassados já usavam a planta, já plantavam, então tipo, isso é recente, né? Essa proibição é recente e muito preconceituosa, né? Baseado no bolso, um pito, e por ser negro, que é a condição social, acaba sendo mais prejudicado ainda. Então atenção a essas pessoas e barulho para essas pessoas também. Cada vez mais a gente vê que não se trata de substância ou de interesse na nossa saúde, na nossa liberdade e no nosso bem-estar. A questão, mano, é que existe um controle social que o patriarcado pretende e que no século XXI, como os caras não podem colocar nós tudo num navio e chicotear a gente, colocaram os navios negreiros dentro das prisões e estão fazendo isso até hoje, entendeu? E contra toda essa proibição, essa patifaria, a gente está nas ruas. Quem cultiva maconha, seja para qual fim que seja, não está fomentando o tráfico, né? Ao contrário, está cultivando por ser algo orgânico, sabendo que o que está cultivando, como está cultivando, e está privilegiando realmente a autonomia, o autocultivo e um direito de acesso com igualdade. Isso aqui é um disparate a gente ter hoje em qualquer farmácia maconha sendo vendida e ter ainda pessoas sendo encarceradas e encarceradas, então isso tem que acabar. Então, a minha experiência como cultivo, ela já vem de uns 5 anos para trás. Há 2 anos atrás eu tive a infelicidade da polícia entrar e pegar o meu cultivo. Eu passei 6 meses preso e depois que eu saí eu tive uma luta muito grande para poder legalizar esse cultivo. Foi muito difícil, mas
Hoje em dia está tudo tranquilo e a gente caminha para uma evolução nesse sentido aqui no país, né? Eu acho um absurdo, né, cara? Porque a gente está cultivando para medicinal, né? A gente não está fazendo parte do tráfico de drogas, da coisa que foge do que é correto, né? Extremamente preocupado, extremamente chateado por essa situação, principalmente por serem pessoas que estão querendo evitar o crime, querendo evitar o tráfico. Então essas pessoas estarem presas é uma vergonha, deixa extremamente triste. A desobediência civil organizada, cara. A proibição... No Brasil, me parece que o melhor modo da gente enfrentar a proibição é se organizando para desorganizar. Então, vamos pra rua, vamos fazer trabalho de base, entendeu? Ação direta contra o capitalismo e poucas. Ah, eu acho que, assim, na medida que você puder, né, abrir a gaveta ou sair do armário, se informar, né, tem muita informação na internet, participar das mobilizações sobre esse tema na sua cidade, seja Marcha da Maconha ou outras, conversar com a sua família, né, com seus colegas, ter argumentos, né, porque são eles que não têm mais argumentos. A gente tem os argumentos, a ciência está do nosso lado. Então a gente tem que usar isso a nosso favor. E eu acho que quanto mais a gente normalizar o debate, informar o debate público sobre essa questão, mais vazias ficam as promessas do proibicionismo e maior a nossa força coletiva para provocar uma mudança na lei, que é importante, mas a mudança cultural, social, ela é mais importante ainda, né? Não basta ter uma lei que deixe de criminalizar quem usa drogas. A gente precisa retomar um convívio social digno e respeitoso com essas substâncias que fazem parte da história da civilização humana, bem antes de ter proibição. Considero fundamental que nós venhamos a liberar inteiramente a cannabis medicinal. Então é isso, cabeça erguida, coração limpo, para frente que se marcha, vamos continuar fazendo o nosso trabalho até o fim dessa guerra. Basta de jardineiros sendo presos, isso não pode continuar. Legaliza a vida e solta o preso. Basta de presos por plantar. Aí, jardineiro não é traficante. Basta de preso por plantar. Basta de presos por plantar. Sem falar de psicodélicos, é importante a gente ampliar a discussão, aumentar a educação sobre essas várias substâncias que podem ajudar a melhorar a qualidade de vida, basicamente do planeta todo. Deve acontecer com os psicodélicos uma rota muito parecida com o que aconteceu com a cannabis. Primeiro uma consagração medicinal pela via da ciência, com toda a autoridade trazida pelos testes clínicos e tal, talvez no futuro evolua para a regulamentação também do uso adulto. Esse renascimento dos psicodélicos vem disso, vem de um processo gigante de pesquisa que está acontecendo, de várias descriminalizações e legalizações pelo mundo afora, e isso já acontece no Brasil também. O Santo Daime é uma medicina que o mestre, né, o mestre Irineu, ele trouxe, ele foi o primeiro, na verdade, é o fundador da doutrina do Santo Daime, e o Santo Daime nada mais é que uma coisa enteógena, para a gente se conhecer e se tornar um ser humano melhor. Né? Então é importante a gente ver alguns aspectos centrais dentro disso, que é a parte de pesquisa científica, a parte do mercado, né, do acesso a essas substâncias, também a parte de terapia, que é fundamental junto com o uso dos psicodélicos. Talvez a PAP não seja o modelo mais adequado para o Brasil, justamente porque é um modelo que fica muito caro e muito distante da realidade da maioria das pessoas, né? Então, tem aí um monte de coisas pra gente pensar, assim, uso em grupo, né, como é que seria psicodélicos no SUS, como é que a gente poderia viabilizar. Esses estudos que a gente tá fazendo, inclusive lá na
faz disso, né? A pessoa vai comer como nela, no contexto ambulatorial do hospital psiquiátrico. Né? Então, é isso. Dois terapeutas, fica ali 5 horas com o participante e repete o tratamento 1 mês depois. No protocolo da ayahuasca, a gente resolveu fazer 2 participantes tomando junto o mesmo grupo de terapeutas, para já tentar trazer um pouco mais dessa realidade do que vai ser o estudo. Vai ser 2 terapeutas, vai ser 10 terapeutas. Então, esse é um desafio que a gente tem que também trazer para o protocolo, né? Para adequar ainda a nossa realidade. Faço uso de cogumelo de 3 em 3 meses, um ritual é feito com cogumelo e arruda da Síria, ministrado por uma pessoa séria, e ele despertou muito a minha criatividade depois que eu passei a usar o cogumelo. É, na questão da ansiedade, né, que é o mal do século, é o controle máximo disso, eu sou prova viva disso. E após as medicinas eu sou um cara bem mais centrado, sabe? Aconselho a todos que não conhecem essa medicina, procure um lugar com certificação, vá consagrar com os indígenas, os pais dessa medicina, não fica se aventurando. Hoje em dia tem muita gente fazendo apenas comércio, né? Assim como tudo na vida, pessoas querem brincar e não, é uma coisa muito séria. É uma conexão que eu tive também há pouco tempo, né? Por isso que eu falo que a cegueira me trouxe uma experiência muito profunda, né? Descobri depois de alguns estudos, de algumas consagrações, que o efeito principativo da ayahuasca, né, o DMT, Dexmetril, ele atinge diretamente numa parte do cérebro, no hipotálamo, que vai na parte visual. Então, por isso que a gente tem, como os índios falam, a miração, a força, a gente vê, né, os nossos antepassados, o nosso futuro, me ajudou a ser um ser humano melhor. É importante a gente ter mais conversa sobre isso, ter educação, né, sobre essas substâncias, o que elas são de verdade, aprofundar, né? E não queira ter um bad trip nem de THC, é horrível demais. Então, é isso, é dosagem, é dose, é sempre importante. Estamos em guerra, né? Não é nem em Israel nem na Ucrânia, mas o Brasil tem um Estado que imprime uma política genocida, seletiva e sistemática a uma parcela da população, por conta da política de drogas. A gente precisa pensar que uma parte fundamental para a proteção das nossas comunidades é desmontar a guerra às drogas, mas que ela sirva, na verdade, também, aí a gente vai entrar no debate da regulação, justamente para promoção de direitos, produção de autonomia, inclusive econômica. Eu falo isso porque eu sou uma mulher que vem de comunidade ribeirinha, mãe ribeirinha, e nós atuamos hoje em comunidades quilombolas. Lá, não tem como a gente falar de regulamentação sem falar de conflitos ambientais, porque essas obras de infraestrutura, elas criam uma dinâmica de empobrecimento da população, onde a resposta para os desdobramentos desse empobrecimento é o aumento da segurança pública, o aumento desse vigilantismo que eu já falei. As facções, elas elegem parlamentares, as facções cuidam de igrejas evangélicas, as facções já pegaram todos os seus negócios e trouxeram para o mundo da legalidade para fazer a lavagem desses dinheiros. Então, ignorar isso seria manter ainda um monopólio deste mercado a serviço de facções criminosas que não estão nesse diálogo aqui para a gente entender quais são suas intenções. Acredita que o banco, uma moeda, fazendo um trabalho com esse jovem na ponta de reparação, para que ele monte um empreendimento, para que ele faça um curso, que ele tenha uma bolsa para exercer o que ele quiser fazer, na verdade. É o mercado, o potencial terapêutico ou qualquer outra coisa que seja, é indissociável da política de guerra às drogas. As pessoas que se interessam ou se empenham a buscar obter recurso da política da cannabis ou dos psicodélicos, elas têm que entender que o imperativo é se engajar e ser ativista pela mudança da política, e para que
os lucros desses mercados, seja da maconha terapêutica ou do uso adulto e dos psicodélicos, eles devam ser destinados, sobretudo o que o governo pode arrecadar, para populações afetadas diretamente pela política de guerra às drogas. Esse é o salve. Have died. The answer, my friend, is blowing in the wind. Todo mundo. The answer is blowing in the wind.